Pedro? Papai Noel, é você? Sou eu, Pedro. Que saudade, todo ano eu venho te ver. Senta aqui. Posso sentar aqui na sua cadeira? Mas você tava dormindo tão bonitinho, quase que eu não te acordei. Deixa eu botar minha bengalinha aqui. Opa! A bengalinha é bem grande, hein? É um bengalão. Papai Noel tá muito velhinho. 5 dias atrás... Olá, Papai Noel. Eu sou Pedro. E hoje... eu não ia te mandar cartinha, porque eu precisava da ajuda do papai e da mamãe. Então, eu quis te mandar... um vídeo... muito legal e muito especial pra você. E eu fui uma criança muito, muito educada. Bom, o que eu tava querendo de presente era te conhecer. Porque como você sempre tá colocando presente, eu tô dormindo. E eu nunca te vejo. E o segundo é porque eu queria o Nintendo Switch com o jogo do Pokémon, porque eu amo Pokémon. Fico jogando. Entendeu? Bom, Papai Noel, era só isso que eu ia te falar. Tchau, Papai Noel. Um beijo grande e até a próxima chamada. E até o Natal. Então, Pedro, eu recebi esse ano um vídeo seu muito legal. Esse ano você me disse assim, eu não vou te mandar a cartinha, eu vou te mandar um vídeo. Eu adorei o seu vídeo, porque eu já adoro os seus vídeos, sabia? Eu sou inscrito no canal Pedro e Família. É sério? É o meu canal. É sério, e eu não perco um vídeo, sabe por quê? Um vídeo assim? Não perco nada, porque eu tô com o sininho das notificações ativados. Todos eles? Todos, e eu sempre dou like. Você gosta de like? Like e se inscreve e ative o sininho. Eu inscrito eu já sou. Eu adoro o canal Pedro em Família, como eu gosto. E todo mundo lá no Polo Norte adora o Pedro em Família. E nesse vídeo que você me mandou, Pedro, eu vi que você estava querendo 2 presentes. E o primeiro era te conhecer. Isso, todo ano. Eu já te conheço, né? Todo ano eu venho trazer o seu presentinho, mas você sempre está dormindo. Aí esse ano, como você falou assim, Papai Noel, eu quero te conhecer. Eu falei, então eu vou lá para conhecer o Pedro. Ele já tá bem grandinho e ele vai querer conversar comigo. Muito legal o seu vídeo. E qual era o seu segundo presentinho? O Nintendo Switch com o jogo do Pokémon. Nintendo Switch com o jogo do Pokémon? Isso é um videogame. Sabe o que eu achei que você ia pedir? Eu não sei se eu consegui esse presente, porque quem compra os presentes pro Papai Noel são os elfos, porque são muitas criancinhas. E eu mandei eles saírem pelo mundo comprando todos os presentes. Mas, às vezes, eles não conseguem, porque tava tendo Black Friday, e aí, às vezes, eles não conseguem comprar todos os presentes, porque tem muita gente comprando antes do Papai Noel. Papai Noel tenta ser muito rápido, mas nem sempre consegue. Mas para você ganhar o seu presentinho, eu tive que fazer uma consulta. Sabe com quem eu conversei? Conversei com seu papai, conversei com a sua mamãe e conversei também com a tia Kelly, a sua professora do colégio. É sério? Você conversou com a tia Kelly, com a mamãe e com o meu papai? Eu sei. Papai Noel agora tem WhatsApp. E aí eu conversei com eles para saber se você tinha sido um filho bom, um filho educado e se você tinha sido um bom aluno. Tia Kelly falou que você foi um aluno muito bom. Mas deixa eu te fazer uma perguntinha. Quanto é que é 2 mais 2, Pedro? 4. Viu? Tia Kelly tá de parabéns. O Pedro tá muito sabido. E o 4 que eu não uso no colégio é esse. Você usa um 4 muito bonito. Eu consegui ver as suas letrinhas já também. Muito legal. E então, vamos ver se você ganhou o presente que você tanto queria? Vamos ver? Ó, mas se for um presente diferente, é porque o Papai Noel não conseguiu. O Papai Noel nem sempre consegue o presente que a criança pede. Então não fiquem tristes, porque o mais importante nesse Natal é o amor. É a paixão que isso traz na sua família. Você tem que ser apaixonado pela sua família, pelo seu papai e pela sua mamãe. Ah,
Agora tá, vou fechar os olhos pra eu ver qual é o presente. Ó, papai, não, tá aqui, ó. O presente é meio pesadinho. Eu não sei se você vai conseguir abrir. Eu trouxe aqui, esse aqui, muito bonitinho, porque eu sei que você gosta da Ladybug. Então, ó, parecido com a Ladybug. Agora eu vou abrir. Sabe quem tá me ajudando esse ano a distribuir os presentes? É a Ladybug, porque ela consegue ser muito rápida. Outra caixa? E, ó, tá escrito aqui Nintendo. Será que era isso que você queria? E, ó, Nintendo Switch. Era esse o presente que você queria, Pedro? Era esse! Olha, então a gente conseguiu o presente que o Pedro queria. Mas era só isso que você queria ou você queria mais alguma coisinha? Será que tem outro presente na caixa? Deixa eu ver aqui no meu saquinho. Ho, ho, ho! Ó! Ih, esse presente aqui foi um outro elfo que conseguiu. Ele embalou com um outro embrulho. Ó, só puxar esse lacinho aqui. Vai lá, Pedro. Eu adoro ver as crianças abrindo os presentes. Elas ficam muito felizes. Os olhinhos chegam a brilhar. Nossa, hein? Parece ser um presente diferente. Uou! O que que tem aí dentro, Pedro? Eu acho que é um controle ou é um videogame? Nossa! Nossa, tá difícil! Nossa, é um controle! É um controle de videogame do Super Mario! Nossa, isso é pro seu videogame novo? Que legal! Eu nem sabia que existia isso. Vamos ver. Tem mais alguma coisa aqui na sacolinha. Esse aqui acho que eu trouxe de presente e brinde, porque você foi muito legal. Então vamos lá, vamos abrir aqui, ó. Outro mar. Isso, Pedro, tem mais uma. Cara, cada elfo embrulha de um jeito, eles são muito levados. Ai, esse daqui é difícil. É difícil, mas quanto mais difícil, melhor o presente. Eu falava isso quando eu era também. Não quer nem falar. Não quer nem falar. Opa! O que que é isso, Pedro? Nossa! É um Pokémon! Que legal! É o jogo do Pokémon! Ainda tem alguma coisa aqui na sacolinha. Tô sentindo pesado. É uma Pokébola? É de brinquedo? Não sei, ó. É uma Pokébola de verdade, ela acende luzinha, ela captura. Uou, eu acho que eu vou levar esse presente pra mim, pra eu brincar. Eu tô gostando muito desse Pokémon. Não, mas então eu vou vir te visitar de novo pra jogar com você. Tá bom. Tá bom? Então eu já vou indo embora que eu tenho que visitar muitas outras crianças. Deixa o Papai Noel te dar um beijinho aqui. Mua! E não esqueça, você tem que amar seu papai, sua mamãe e toda a sua família. E ser um bom menino no colégio com seus amiguinhos. É com bolinha esse negócio. O Pedro adorou o presente. Eu então, amei. Eu já tô indo. Tchau, tchau, Pedro. Tchau. Tchau, tchau. Aí a bengala, tá esquecendo? Eu vou levar essa bengala, senão eu não chego na próxima casa. Tchau, Pedro! Tchau! Tchau! Agora eu amei! Tchau, Papai Noel!